tarde. Hoje é dia de procurar os ovos de Páscoa que está escondido pela casa. Acorde, Pintinho. Pintinho. Vamos achar os ovos de Páscoa. É, mamãe! Eu amo ovos de Páscoa! Vamos encontrar os ovos de Páscoa! É! Vamos lá! Então vamos procurar os ovos escondidos. Eu amo chocolate! Eu amo chocolate! Eu adoro a Páscoa! Aonde será que está o ovo de Páscoa? Onde será? Sim! Encontrei o ovo! Achei! Vamos ajudar o Pintinho a encontrar o ovo, pessoal! Aonde será que está esse ovo? Será que está aqui atrás dessa plantinha? Não está! Aonde está, Pintinho Amarelinho, o ovo de Páscoa? Sim! Eu achei! Eu achei! Estava atrás da almofada! Encontrei mais um ovo! Oba! Está muito divertido brincar de caça-ovos! Eu amo ovos! Vamos, pessoal, ajudar o Pintinho Amarelinho a encontrar o ovo. Aonde está o ovo, Pintinho Amarelinho? Ovinho, cadê você, ovinho? Encontrei mais um ovo! Ei! Achei mais um ovinho! Agora o Pintinho Amarelinho vai encontrar os ovinhos de Páscoa lá no jardim. Onde será que a mamãe galinha escondeu o ovinho de Páscoa no quintal? Vamos ajudar o Pintinho Amarelinho a encontrar os ovos, galerinha! Pintinho Amarelinho, aonde está o ovo, Pintinho Amarelinho? Ei, achei mais um ovo! Eu encontrei, eu encontrei! Vou mostrar para a mamãe! Essa brincadeira está muito divertida! Eu amo procurar ovos de Páscoa! Olha, mamãezinha, eu encontrei mais um ovinho! Onde será que está o próximo ovinho? Deixe-me ver... Atrás dessa planta não está... Não está aqui! Eu achei! Achei mais um ovinho! Que legal! Mamãe! Olha, mamãe! O tanto de ovinhos que eu achei! Eu encontrei muitos ovinhos pela casa! Isso foi muito legal! Eu encontrei vários ovos, mamãe! Que legal, meu filho! Muito legal! Agora vamos contar quantos ovinhos você achou! E vamos também falar quais são as cores dos ovinhos? Sim, mamãe! Vamos contar os meus ovinhos! Um... Dois... Três... Quatro... E cinco! Cinco ovinhos coloridos! Vermelho! Amarelo! Verde! Azul! E rosa! É isso aí, galerinha! Obrigado por assistir esse vídeo até o final! Não deixe de se inscrever no canal! Ah, e deixe o seu like aqui no vídeo, hein, galerinha! Obrigada!